melhorar a disposição, a energia, o foco, emagrecimento, redução da ansiedade e o melhor, sem efeitos colaterais drásticos. Parece bom demais para ser verdade, né? Mas esses são apenas os resultados secundários que os meus pacientes estão relatando com o meu mais novo tratamento para bruxismo. Planta faz isso, velho. Planta faz isso. Se você quer saber mais sobre essa nova modalidade de tratamento que está revolucionando a forma como lidamos com a atenção do dia a dia, fica aqui comigo. Hoje eu vou te apresentar o meu canabinoide queridinho, o THCV, um dos integrantes do meu protocolo. Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal Dentista do Bruxismo. Eu sou a doutora Luísa Ferreira e hoje a nossa conversa é especialmente com você que sente o teu maxilar travado durante o dia, que convive com aquela fadiga constante, uma preguiça que não passa e ainda por cima luta contra a ansiedade. Olha, o bruxismo do sono já é um problema sério, tá? Mas o bruxismo de vigília, que é esse que você fica apertando enquanto tá acordado, esse é 10 vezes pior. Por quê? Porque no sono, os episódios de apertamento são mais pontuais. Já durante o dia, o estímulo para tensionar essa musculatura é constante e o que torna o quadro muito mais danoso. E isso vai se traduzir em dores na tua face, na cabeça, nessa região aqui das têmporas, dor no fundo do olho, dores que irradiam aqui para o pescoço, para os ombros e até aquela sensação de tontura, cansaço. Tudo isso pode estar ligado à tua tensão diurna. E hoje eu vou te contar o que você pode fazer para melhorar. E não, eu não esqueci, eu prometi falar do THCV e eu vou falar. Mas antes, eu preciso fazer as minhas recomendações de ouro, que são a base de qualquer tratamento de sucesso. É fundamental uma mudança de hábitos. A primeira coisa é, encontre uma atividade física que te relaxe. Você precisa liberar essa energia acumulada que te faz apertar os dentes com tanta força. Se você é uma pessoa sedentária, comece com uma caminhada de 30 minutos por dia, de preferência ao ar livre. Pratique yoga, faça alongamentos, inclusive eu tenho um vídeo aqui no canal de alongamentos para bruxismo. Não tem desculpa, tá? Eu vou deixar o link aqui na descrição. Cuide da tua alimentação, diminua os estimulantes como cafeína e açúcar que são um atentado ali para o bruxismo. E por favor, durma bem. Faça higiene do sono. Um sono de qualidade é essencial para recuperar todo o teu organismo. Ai, doutora, mas eu já faço tudo isso e ainda tô sofrendo. E é aí que a natureza mais uma vez nos estende as mãos. THCV. O nome pode até parecer complicado. Tetrahidrocannabivarina, mas o que ele faz é surpreendentemente simples e eficaz. O THCV é um dos muitos canabinoides encontrados na planta cannabis. Ele é como se fosse um primo do famoso THC, mas com uma grande diferença. Em doses terapêuticas, ele não te deixa chapado nem chapada. Pelo contrário, ele atua no nosso sistema endocannabinoide interagindo com os receptores CB1 e o CB2. No caso do THCV, ele age como um antagonista do receptor CB1 e é aqui que a mágica vai acontecer. Ao bloquear parcialmente esse receptor, ele ajuda a regular o apetite, o humor e até a nossa percepção à dor. E é por essa ação única que ele ganhou um apelido carinhoso de Ozempic natural. O THCV consegue inibir o apetite de uma forma natural e segura, sem os riscos e os efeitos colaterais severos das semaglutidas, que nós estamos vendo por aí. Mas eu confesso que eu não gosto muito desse apelido, justamente porque o THCV faz muito mais do que as semaglutidas, mas muito mais. Os meus pacientes que iniciaram o tratamento para bruxismo com o THCV me trazem relatos fantásticos. Eles percebem uma melhora na ansiedade durante o dia, mais energia, mais foco e de quebra uma redução na vontade de beliscar. Imagina só, você vai tratar o teu bruxismo e ainda pode perder aqueles quilinhos que estavam sobrando. E ó, as clínicas de estética cobram uma nota por isso, tá? Mas, e se a pessoa já for magra, ela vai desaparecer? Calma, não é assim que funciona. O THCV não é um emagrecedor genérico, mas é um regulador metabólico, e o seu principal efeito é atuar em um sistema que pode sim estar desregulado, como a hiperatividade do sistema endocannabinoide, que é muito comum em pessoas com obesidade e diabetes. Um estudo científico publicado em 2016 no renomado periódico Diabetes Care investigou justamente o THCV em pacientes com diabetes tipo 2. E sabe qual foi o resultado? O tratamento com THCV melhorou significativamente o controle glicêmico, a
função das células B do pâncreas e a sensibilidade à insulina. O mais interessante é que essas melhorias aconteceram sem causar a perda de peso. Isso nos mostra que a ação do THCV é mais focada em restaurar o equilíbrio do metabolismo do que simplesmente queimar gordura. Ou seja, se o seu corpo já está em equilíbrio, ele não vai desregular para te emagrecer ainda mais. O objetivo do THCV é sempre buscar a homeostase. Claro, como tudo na vida existem cuidados, o principal aqui é a dosagem. O THCV tem um efeito bifásico. Em doses baixas e controladas, ele vai te dar todos esses benefícios que eu tô falando aqui. Mas se você ultrapassar o limite, o efeito se inverte. Em doses muito altas, ele pode mimetizar o THC, causando aquele aumento de apetite, psicoatividade, paranoia. Por isso, anote aí, nunca utilize sem a orientação de um profissional. A dose certa é individual e precisa ser ajustada para você. Hoje o THCV ainda precisa ser importado, mas um tratamento para 1 ou 2 meses custa em média R$500. Eu não consigo só te dar um valor exato porque a dose vai variar muito de paciente para paciente. Pode ser que você precise de mais gotas, pode ser que você precise menos, mas tudo isso a gente consegue descobrir durante o acompanhamento. E claro, também tem o valor da consulta. Você precisa de uma receita para conseguir importar. E por razões éticas eu também não posso divulgar aqui esse valor. Mas se você quiser agendar uma avaliação, quiser conversar comigo, é só ir aqui no link da descrição e dizer que veio do YouTube, que preparei um presente especial para você. Uma vez que nós encontramos a sua dose ideal, o acompanhamento se torna anual, apenas para garantir que tudo continue em equilíbrio. O THCV que eu estou utilizando aqui e recomendando atualmente é o da Acras. É uma marca excelente em todos os sentidos, com um ótimo custo-benefício, um portfólio de produtos bem amplo e altíssima qualidade. Se você quiser saber mais sobre a Acras, eu vou deixar também aqui o link do site deles para você dar uma olhada no propósito da empresa, né, o que eles apresentam. E se você quiser saber mais sobre como importar produtos de cannabis medicinal de forma 100% legal, eu fiz um vídeo mostrando um passo a passo de como conseguir a autorização da Anvisa em menos de 1 minuto. E também tem um mais completo para quem preferir. O link também está aqui na descrição. E se você quer continuar entendendo como os canabinoides podem te ajudar a ter uma vida com menos dor e mais qualidade, já se inscreve aqui no canal, ativa o sininho, porque toda semana tem vídeo novo por aqui e em breve eu vou anunciar uma novidade por aqui também, tá? Aguarde! Não esqueça de deixar o teu like, porque ele é muito importante para que o YouTube entenda que esse vídeo é relevante e mostre para mais pessoas que existem soluções mais seguras e naturais para a saúde. Fica aqui o meu muito obrigada pela tua companhia, pela tua audiência e a gente se vê no próximo vídeo.